A NASA, né, ela vem dizendo que realmente as ondas magnéticas da Terra estão mudando. E é interessante que, não sei se vocês sabem, eles vão ter que refazer todas as rotas dos aviões. Eles vão ter que fazer novas coordenadas marítimas. É, olha, olha. Eles vão, inclusive, até mudar o número de pista de aterrissagem dos aviões. Né? Nós vamos ter problema, logo, na internet, vamos ter problema. Nós já sabemos disso, vamos ter problemas com os celulares. Por quê? O magnetismo está mudando. Aquela ressonância Schumann, não é isso? Deu uma alteração, acho que foi no domingo, absurda. Então, a coisa está pegando. Né? Isso é preocupante? Não. A NASA já começou a falar, não dá mais para esconder. Não dá mais para esconder. Né? Nós estamos vivendo momentos muito interessantes. Quer dizer, o nosso caminho segue para uma grande transformação, que já vem acontecendo há alguns anos, né? Não é isso? Antes mesmo da maioria dessas pessoas estarem conhecendo e falando sobre esse processo, antes que elas sabiam, a coisa já estava acontecendo quando foi determinada 50 anos atrás, né? E hoje, nós chegamos ao momento onde tudo começa a ficar evidente para os seres da Terra. Hoje, dificilmente você que está, aliás, muito obrigado pelo prestígio, pelo acompanhamento. É muito difícil você não saber de alguém que está passando por uma situação difícil, não só difícil econômico, financeiro, que isso já é um padrão aqui do Brasil, agora está virando um padrão do mundo. Mas pessoas que estão tendo sonhos terríveis, pessoas que não estão dormindo adequadamente, não é verdade? Você conhece? Pessoas que estão ou comendo muito ou perderam a fome totalmente, pessoas com dores no corpo, estão totalmente desalinhadas, pessoas que parece que estão meio desfocadas, né? Então, tudo isso que está acontecendo mexe também com nossos chakras, mexe com o nosso, vamos dizer, com a nossa fluência da energia da lua, do sol. Nós, a grande verdade é que nós estamos mexidos, né? Ou seja, toda essa luz de amor que está entrando nesse momento está trazendo a oportunidade de a gente se, vamos dizer, se refazer, né? Regeneração é se refazer. É um período de muitas transformações significantes. A coisa, a gente, a partir de setembro agora, se até agora, né? Porque eu acho o seguinte: existe antes de 2020 e depois de 2020, né? Agora, a partir de setembro, nós vamos ter algumas transformações muito significantes. Porque o que está acontecendo é que nós estamos expandindo a nossa consciência. Nós somos seres divinos. E nós, antigamente, vivíamos só para ter. E agora é chegado o momento da gente ser. A era da regeneração. É um momento onde tudo encontra o seu lugar, sua importância, né? O seu esclarecimento na vida. Nós vamos, por fim, despertar e vamos aprender. Puxa vida, a nossa missão de vida, o que nós estamos fazendo, nós vamos, por fim, despertar. E é interessante que as dimensões vão vir para a gente de uma forma consciencial do que realmente nós somos e por que nós existimos. Nós vamos entender os processos evolutivos, ou seja, as oportunidades que nós temos a todo momento de estar encarnados com pessoas da família, com pessoas que de repente chegam e dizem assim: ó, hoje, a partir de agora, sou teu genro. Você fala: meu Deus! Por que essas pessoas estão chegando na nossa vida?
Porque você está atraindo pessoas. Nós vamos começar a ter uma expansão da nossa consciência. Não é por acaso que eu estou aqui. Não é por acaso que eu ocupo um corpo como esse. Ou seja, nós somos luz e nós precisamos crescer como luz.